Essa técnica de tatuagem é chamada de Tebori. Te significa mão e Bori significa esculpir. É uma técnica tradicional japonesa. Ela surgiu no Japão no século 17 ou no século 18. Não se tem registro, mas o que eu conheço dessa técnica é que ela vem sendo aplicada desde essa época. Inclusive, nessas tatuagens com desenhos artísticos, essa técnica sempre foi usada, pois antes o Japão usava outros métodos para fazer tatuagem, mas não a tatuagem com desenhos artísticos. Eles, os japoneses, usavam agulhas presas a varetas de bambu para marcar criminosos ou para marcar pessoas que pertenciam a certas regiões. No século XIX, a tatuagem começou a ser usada somente como método de tatuagem artística. E essa técnica de tatuagem feita à mão começou a popular mundialmente a partir que os americanos surgiram na ilha do Japão e divulgando ela para o Ocidente. As máquinas de tatuagem também começaram a aparecer no Japão no início do século XIX. E aí foi a junção das duas técnicas e é essa que eu uso atualmente. E aí pessoal, eu tô aqui com o Pedro, aqui no sul de Minas. Eu vim fazer uma sessão na tatuagem dele. Ele vai todo mês em São Paulo para se tatuar. A gente aproveitou para fazer uma sessãozinha de tatuagem na perna dele. O Pedro vai falar aqui um pouquinho aqui sobre a cidade de Alfenas, de onde que ele é. Ele sai daqui do sul de Minas e vai em São Paulo uma vez por mês para se tatuar. Fala aí galera do canal do Mestre, eu sou o Pedro, tenho 22 anos, sou apaixonado aí nessa arte que o Mestre pratica aí, que é o Tebori, que é bastante raro da gente encontrar artista que faz esse tipo de trabalho aqui no Brasil. E eu sou um fã do fera aí, não hesitei em fazer o trabalho com ele. E tamo aí fechando a perna no Tebori. E vamos mostrar para vocês um pouquinho aí como tá ficando o trabalho. E aqui nesse rolê também rolou uma pescaria. Se você acompanha o canal, quem tá de volta aí comigo aí gravando é meu pai. Eu levei ele pescar um pouco. Porque aqui na região tem um lago que chama Furnas. E lá tentando pescar outra vez, vamos ver. Vou mostrar aí no final do vídeo aí mais um pouquinho da pescaria aí com meu pai. E agora vamos conferir a tatuagem um pouquinho aí. Pedro, ele me contou um pouco sobre a história, como foi o acidente. Ele teve um acidente em 2018, onde ele fraturou a perna em dois lugares. E depois que ele teve esse acidente, ele passou um tempo por recuperação. E ele decidiu fazer essa tatuagem para homenagear um pouco a família, homenagear a vida. E ele me procurou para fazer a perna toda, né, com o estilo da tatuagem japonesa, juntando as tatuagens que ele já tinha antes, fazendo uma fusão dos trabalhos que ele tinha antes, com o meu trabalho feito em Tebori.
Esse foi o vídeo de hoje. Entrei aí, a gente trocando ideia um pouquinho aí com o Pedro, tatuando um pouco a perna dele no Tebori, aqui em Alfenas. Ele é um cliente que está fazendo desde o ano passado, desde novembro. Ele vai uma vez por mês em São Paulo para fazer a tatuagem na perna dele. E ele é um cliente que tem essa história sobre essa perna ali, que ele sofreu esse acidente, e ele tá fazendo essa tatuagem por esse motivo de recuperação, talvez. Eu espero que você goste do vídeo, e se você acompanha o canal, deixa a sugestão. Eu sempre escolho as sugestões dos inscritos para gravar. Tem alguns conteúdos ainda para produzir aqui no sul de Minas. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Valeu!